saber, sejam muito bem-vindos a mais um vídeo. No vídeo de hoje eu estou trazendo Prazeres Responde pra vocês, que é um tema de vídeo que eu trazia pro canal logo no começo do canal, que era respondendo as perguntas de vocês. E eu parei, mas agora eu vou voltar com Prazeres Responde, que são perguntas diretas pra mim, sobre a minha vida, sobre as minhas coisas, o que eu tô fazendo, o que eu não tô fazendo. E eu vou responder as dúvidas de vocês, que eu sei que brasileiro é ser curioso, sei que a gente é curioso, a gente quer saber da vida da alheia. Então eu vou responder pra vocês. Mas antes de começar, quero pedir pra vocês deixarem um like nesse vídeo, por favor, pra ajudar bastante. Se inscrever no canal se você for novo. E é isso, bora começar essa bagaça. Eu pedi pra vocês mandarem perguntas lá no meu Instagram é @NicolePrazeres, não esquece de me seguir lá. E aí eu pedi pra vocês mandarem algumas perguntas e eu selecionei aqui as que eu achei mais relevantes. Tinha algumas perguntas, tipo, perguntando sobre a vida de vocês, mas não é esse o intuito do vídeo, é pergunta pra mim mesmo. A primeira pergunta é da Tavilas, ela tá perguntando mais ou menos assim: Nil, o que seus pais acham de você estar sempre na casa do Thiago? Eles são de boa, apoiam o namoro? Então, gente, eu namoro com o Thiago faz 5 anos. Então faz 5 anos que eu durmo na casa do Thiago, faz 5 anos que eu passo todo fim de semana com o Thiago, faz 5 anos que meu pai e minha mãe conhecem o Thiago, e eles gostaram do Thiago desde o começo, assim. O Thiago é muito bonzinho, gente, não tem como não gostar dele. Então meu pai e minha mãe sempre foram de boa, de eu dormir na casa dele, de eu ficar com ele, de eu viajar com ele, nunca teve estresse, entendeu? E ainda mais que assim, eu tenho 21 anos nas costas, já não tenho mais idade pra ficar proibido de fazer as coisas. A próxima pergunta é da Lari Melos, e ela perguntou: Niva, você tem religião? O que você acha das pessoas que te julgam de forma errada? Muita gente pergunta se eu tenho religião. Eu espero que vocês estejam perguntando apenas por curiosidade do ser humano mesmo, que não, vocês não estejam perguntando pra julgar a pessoa conforme a crença dela, tá? Espero que seja isso. Mas deixa eu falar pra vocês, acho que é a primeira vez que eu falo em vídeo isso, eu sou deísta. Pra quem não sabe, é legal dar uma pesquisada pra vocês entenderem bem, tá? Mas é basicamente o quê? Uma pessoa deísta, ela tem uma crença. A minha crença é em Deus, mas nem todo deísta acredita em Deus. Ele pode acreditar em outro tipo de força superior, não sei explicar. Mas eu acredito em Deus, só que eu não exerço nenhuma religião. Não tenho nenhuma religião. Nenhuma mesmo, não sou batizada e não tenho nenhuma religião. Mas pra simplificar, eu vou ler aqui um negócio pra simplificar. Em palavras mais simples, um deísta é aquele que está inclinado a afirmar a existência de um criador, mas não pratica nenhuma religião, não negando a realidade de um mundo completamente regido pelas leis naturais e físicas. A interpretação de Deus pode variar para cada deísta. Então eu tenho crença em Deus, mas pode ser que outra pessoa seja deísta, mas ela não creia em Deus, ela creia em outra coisa. Só que nenhum deísta exerce nenhuma religião, tipo, a gente não crê em nenhuma religião. A Juliana Ficina perguntou: como você faz para conciliar sua vida pessoal com o YouTube e os trabalhos que provém disso? Então, hoje em dia, como eu trabalho só com isso, é mais tranquilo. Quando eu trabalhava, estudava e tinha o YouTube, aí era muito complicado. Mas agora, como eu faço só isso, literalmente só isso, aí agora tá tranquilão, dá pra conciliar tranquilo. E sobre a vida pessoal com o YouTube, gente, a minha vida pessoal tá muito ligada ao YouTube hoje em dia, porque eu faço isso 24 horas por dia. É 24 horas por dia eu gravando vlog, eu postando stories, eu postando foto. Então assim, é meio que tipo 24 horas por dia eu trabalhando muito feliz, graças a Deus. A Underline Braga Filha perguntou: ela perguntou: como faço pra convencer meu boy a tirar minhas fotos? O Thiago reclama pra tirar as suas fotos? Eu só respondi essa porque ela perguntou se o Thiago reclama pra tirar as minhas fotos. E gente, quando eu comecei a pedir pra ele tirar foto, ele reclamava, mas não porque tinha que tirar foto, mas é porque, tipo, eu peço pra tirar muita foto, muita mesmo. É tipo, ele tira uma 100, aí eu vou dar uma olhada, depois peço pra tirar mais 100. Então assim, ele reclamava por causa disso, mas ele começou a entender que no meu caso é o meu trabalho, eu preciso das fotos, fotos de qualidade pra poder postar pra vocês e tudo mais. Então hoje em dia ele não reclama, ele até faz de tudo pra foto ficar legal. Às vezes ele vem, arruma minha roupa, às vezes ele fala: não, vamos trocar o cenário. Então tipo, pra ele é de boa tirar foto. Gente, é o mínimo do namorado tirar foto, né? Pelo amor de Deus, ou briga com ele, meu. A Larissa perguntou: Ni, uma vez você comentou sobre ter trancado o curso na faculdade, mas não chegou a falar o motivo. Enfim, pode nos contar? Beijo, linda. Beijo, gente, tô esquecendo de mandar beijo, mas beijo pra todo mundo que mandou pergunta, tá? Então, Larissa, na verdade eu já falei isso no stories, mas como o stories acaba depois de 24 horas, o pessoal esquece, então eu vou falar aqui em vídeo por que que eu tranquei minha faculdade. Na verdade, eu nem cheguei a trancar, eu só não fiz a rematrícula. Pra quem não sabe, pra quem não me acompanha faz tempo, eu faço faculdade de design de moda na Embi Morumbi. Eu parei no quarto semestre, teve N motivos pra eu ter parado, mas o motivo de eu não ter voltado faz um ano que eu parei, tipo, eu não voltei o semestre no começo do ano e nem agora no fim do ano. Faz um ano que eu parei, mas é porque não cheguei a trancar, é porque eu comecei a focar em outras coisas na minha vida. Eu sempre amei moda, sempre quis fazer moda, só que eu tava muito focada, querendo focar muito nesse meu trabalho como YouTube, influenciadora digital, e também ver se era isso que eu queria fazer pra minha vida. Então eu falei:
falei, calma, vamos dar uma pausa na faculdade, vamos decidir. Então eu comecei a focar no meu trabalho, ver se era esse trabalho que eu queria pra mim mesmo. E comecei a pensar, será que esse curso vai me agregar nesse trabalho que eu tô fazendo com as redes sociais? Ou se eu preciso trocar de curso? Então eu ainda tô nessa, ainda tô decidindo se ano que vem eu vou voltar pra faculdade de design de moda. Ou se talvez eu comece outro curso. Ou ano que vem eu vou fazer teatro, não faculdade, não graduação, mas eu vou fazer curso de teatro, que eu já tá fechado, vou fazer. Então eu vou começar a estudar outras coisas e ver outras coisas pra decidir o que, que eu vou fazer da minha vida. É basicamente isso. O Victor perguntou, Nick, minha pergunta é, se você tivesse a oportunidade de morar fora do Brasil, em qual lugar seria e por quê? Um beijo, Victor. Então, eu não tenho, de verdade, gente, eu não tenho vontade de morar fora do Brasil. Não tenho, eu gosto muito do Brasil, eu gosto mesmo, eu sou apaixonada pelas coisas da gringa, look da gringa, as gringas, mas eu gosto muito do Brasil. Mas se eu fosse morar fora, eu queria morar em Miami, porque é um lugar que, assim, eu tenho um carinho enorme, mesmo sem nunca ter ido pra lá. Eu acho que é a minha cara, Miami, assim, é a cara da Nicole. A Yasmin perguntou, Ni, você pensa em construir uma família com o Thiago, se casar, etc? Manda beijo. Um beijo, Yasmin. Então, a gente pensa assim, mas não agora, gente. A gente acha muito cedo casar. Eu tenho 21 anos, o Thiago acabou de fazer 22. A gente acha muito cedo casar. É um particular de cada pessoa. Tem gente que casa com 18, tem gente que casa com 16, tem gente que casa com 20. É um particular de cada pessoa. Eu e o Thiago, a gente acha cedo. A gente não acha que tem porquê a gente casar agora. Porque, tipo, mano, tá tranquilo. A gente não tem, a gente pode viajar junto. Todo fim de semana eu tô com ele. Se eu quiser ir pra casa dele na semana, passar a semana inteira lá, eu posso. Então, assim, não tem pra que se desespero de casar agora, entendeu? Então a gente pensa em casar daqui uns 5 anos, alguma coisa assim, casar e ter filho, construir uma família e tudo isso. A Tati perguntou, o que você prefere, sair à noite ou de dia? Meu, eu prefiro sair à noite, mas não de madrugada. Tipo, eu e o Thiago, a gente sai muito de madrugada, vocês veem nos vlogs, mas eu gosto de sair assim, sair 7 horas da noite pra voltar no máximo meia-noite, uma hora. Aí eu acho legal, tipo, você sai, você se diverte, chega uma hora em casa, tá tranquilo, sabe? Você vai, você come alguma coisa, dá pra assistir um filme ainda, assim que eu gosto. Eu não gosto de chegar muito, tipo, de manhãzinha em casa, porque eu acho que eu perdi, sabe, o outro dia inteiro, porque aí eu vou dormir até uma hora da tarde, aí não vale a pena. A Mermaid.wise perguntou, sua família sempre foi de boa com seu estilo ou já tiveram divergências por isso? Principalmente na questão de você usar bralete, coisas até polêmicas às vezes. Gente, minha família, meu pai e minha mãe nunca reclamaram de nada. Eu posso mostrar barriga, eu posso sair de saia, sair de short, sair de bralete. Só minha mãe que fica me zoando que às vezes eu vou na portaria do meu condomínio de bralete. Aí ela fala, Nicole, vão falar que você tá de sutiã. Eu vou falar, vou fazer o que? Esse povo não entende de moda, não entende que isso é um bralete, não é um sutiã. É um sutiã, né? Mas eu uso como top, entendeu? Mas tipo, meu, sério, meu pai e minha mãe nunca embaçaram com isso, nem meu namorado, graças a Deus. Então assim, ó, ninguém tem estresse, eu uso as roupas que eu quero, já tô grandinha, já não tem mais essa coisa de ficar brecando minhas roupas. A Eduarda perguntou, Ni, por que tu tá sempre gripada, mulher? Aliás, não sei se dá pra perceber pela minha voz, assim que eu estou gripada no momento. E, gente... Perdão. Eu fico muito doente, sempre fiquei. Eu sempre tive a imunidade muito baixa, porque a minha alimentação não é lá essas coisas. Mas eu sempre tive a imunidade baixa. Mas ultimamente, sério, tá incrível. Eu ando ficando doente demais. Até uma pessoa me mandou direto esses dias falando que achava que era coisa de mal olhado. Olha isso, Deus me defenderei. Mas assim, é complicado, eu ando muito doente mesmo. A Nix perguntou, o que te levou a se tornar youtuber digital influencer? Sempre foi seu sonho? Se não, qual era ele? O meu sonho sempre foi trabalhar com moda, sempre. Foi por isso que eu comecei a faculdade de design de moda. Mas quando eu entrei pra esse mundo de YouTube, de influenciadora digital, eu me apaixonei, assim, de uma forma que eu nunca imaginava. Me apaixonei mesmo, eu, tipo, me encontrei, de verdade. Se você viu o meu primeiro vídeo, viu meus vídeos agora, eu mudei totalmente, porque eu me encontrei nisso que eu faço hoje. Então, assim, o meu sonho era trabalhar com moda. E esse meu trabalho de hoje, de influenciadora digital, eu posso trabalhar com moda e como influenciadora digital, e como youtuber, e como modelo, às vezes. Então eu trabalho com tudo que eu sempre tive vontade, entendeu? É por isso que eu gosto muito. E o que me levou a tornar isso, eu acho que eu já falei em outro vídeo, mas bem simplificando aqui, foi porque eu não achava meninas com meu estilo no YouTube. Aí o Thiago me influenciou, falou, ah, já que você não acha, então por que você não cria um canal? Eu fui, criei, gostei, apaixonei e pronto, estou aqui. A Quem Fala perguntou uma pergunta muito interessante que eu recebo muito. Por que você não faz fashion haul de sites e lojas brasileiras? Gente, qualquer youtuber que também faz fashion haul de loja gringa, se você perguntar, ela vai responder a mesma coisa. O que que acontece? Já falei em outros vídeos, mas vou repetir aqui. Lojas brasileiras não enviam 15, 20 peças pra eu mostrar em vídeo. Não adianta. Não adianta. Elas, infelizmente...
aqui no Brasil, muitas das marcas só dão valor pra youtubers grandes. Infelizmente, muitas. Não são todas, tá? Não são todas. Tem marcas que, que trabalham comigo, eu fico muito feliz. Mas a maioria não dá valor pra youtuber do meu tamanho. Só dá valor pra youtuber gigante. Então as marcas não vão me enviar 20 peças pra fazer um conteúdo de vídeo pra vocês, as marcas brasileiras. É muito difícil achar marca que faz isso. Então as marcas gringas fazem sem dó. Elas enviam 20 peças assim, ó, de olho fechado. E muita loja, seja gringa, seja da China, elas enviam sem problemas. É por isso que, como eu tenho mais acesso a essas roupas de fora, por isso que eu gravo das roupas de fora. Mas eu já expliquei pra vocês, o meu intuito com os fashion hauls não é vocês ficarem comprando em sites de fora. É vocês se inspirarem nas peças que eu estou mostrando. Porque vocês encontram as peças aqui no Brasil, sim, já falei pra vocês, já dei várias dicas. Mas assim, é só por causa disso que eu não gravo de loja brasileira. Porque loja brasileira não fornece essa quantidade de roupa assim fácil, entendeu? Agora as lojas de fora fornecem sem problema nenhum. E como eu quero trazer esse conteúdo pra vocês, eu trabalho com as lojas de fora. A Luara perguntou: você tem algum sonho de infância que ainda não realizou? Conta pra nós, beijo, mana. Beijo, Lu. Então, meu sonho de infância que eu ainda não realizei, que eu quero muito realizar, é ir pra Disney. Não é o meu maior sonho, tá? Mas é um sonho assim que é de infância mesmo, vontade mesmo de ir pra Disney, conhecer lá, viver aquela coisa de filme de princesa, tenho muita vontade. A Evelyn perguntou: desde quando você virou uma pessoa pública? Digo famosa. Então, Evelyn, eu não me sinto famosa ainda, porque eu acho que quem é famoso de verdade, entendeu? Mas pessoa pública eu sei que eu sou, sim. Eu acho que o momento que você vira uma pessoa pública é quando as pessoas começam a te reconhecer na rua, que é quando você vai no shopping, as pessoas te param, conversam com você, quer tirar foto, te para no trem, no ponto de ônibus, te para em vários lugares. Então aí eu acho que você vira uma pessoa pública. A Prissi, alguma vez assim o nome dela, queria saber se pretende um dia fazer alguma cirurgia plástica. Se sim, qual? Beijos. Beijo, Pri. Então, eu pretendo fazer duas coisas. Uma cirurgia plástica mesmo, eu quero colocar silicone, peitinhos. Queria colocar ano que vem já, mas não sei se teremos, né? Mas eu queria colocar peitinho, não quero colocar muito, eu quero colocar proporcional ao meu corpo, eu sou pequenininha. Então eu queria colocar um peitinho assim, uns 200ml, uma coisinha assim, 250 no máximo. Peitinho assim, bonitinho, porque eu sempre tive vontade mesmo, a vontade de infância. Mesmo hoje, eu estando totalmente plena com meu peito, sem problemas nenhum, meu peitinho pequenininho, eu tenho vontade sim de colocar silicone ainda. Outra coisa que eu queria fazer, mas não é nenhuma cirurgia plástica assim, eu queria colocar ácido hialurônico aqui, ó, nessa parte aqui do nariz, porque eu tenho, não sei se vai dar pra ver, eu tenho uma bolinha aqui que me incomoda, então eu queria só deixar ele retinho. E outra coisa que não sei se entra em cirurgia plástica, mas eu queria arrumar meus dentes de baixo que são tortinhos. Mas é só isso. Beijo, eu respondi pergunta pra caramba. Eu espero que esse vídeo não tenha ficado longo, mas como eu falo mais que o Homem da Cobra, certeza que ele ficou longo. Mas eu espero muito que vocês tenham gostado de tirar algumas dúvidas aí de vocês. Espero que vocês não me julguem pelas minhas respostas, porque foram respostas de coração, é coisa que saiu daqui, é coisa real pra vocês, entendeu? Então é isso, espero que vocês tenham curtido. Não esquece de deixar um like, se inscrever no canal, deixar o seu comentário e a gente se vê no próximo vídeo.